E eu vou pedir agora pra vocês receberem, com muita energia, essa salva de palmas pra Edgar Quintanilha! Boa noite, senhoras e senhores. My name is Edgar Quintanilha e precisamos falar sobre Marília Mendonça. Não sei se vocês viram, mas ela ultrapassou a Lady Gaga and Michael Jackson em visualizações no YouTube. Quer dizer, o Brasil se tornou uma sociedade de corno. É um fato. Michael Jackson é o rei do pop. Lady Gaga tem um Oscar. Marília Mendonça tem o quê? Uma legião de cornos fiéis. Porque esse bando de corno podia estar dividido aí, ouvindo Paula Fernandes, Marília Mendonça... Não, Marília Mendonça já tá, né? Maraísa, Simone Simonella... Mas não! Cornos fiéis. Mesmo corno fiel, o pior tipo de corno que existe. Isso é uma grande verdade da vida. Aí eu vi muita gente falando assim... Ah, mas agora que Marília Mendonça ultrapassou a Lady Gaga, isso significa que tem mais corno do que viado. Meus amores, e uma coisa impede a outra? É porque realmente é difícil você chorar quando você foi traído ouvindo Oops, I did it again, I'm in your heart, got lost in the game, oh baby, baby, oops. Não dá, tá entendendo? Porque a música feita para nós, viados, é uma música... É uma música mais trabalhada pra você bater a raba no chão. Isso é um fato. E bater a raba no chão chorando não dá. É tipo chupar cana assoviando. Chupar cana não dá. O resto eu já tentei dar sim, ter experiência de causa. O problema é a cana. Mas imagina, I wanna dance and love and dance. Aí lembra do boy. Again. Não dá, gente. Então, o sucesso da Marília Mendonça está em quê? Em aglutinar duas populações. Mostrando que o chifre é universal e sem preconceito. Agora eu fico aqui o questionamento. Por que sofrer por amor? Hein? Valendo final de semana com tudo pago em Ibirité. O que é o amor? Eu pergunto a vocês. Eu olhei no Google. E o Google dá 4 definições. Mostrando que nem ele sabe, porque enrolou demais. Amor. O objeto de tal interesse ou veneração. Isso não é amor, isso é psicopatia. Amor. Atração baseada no desejo sexual. Isso não é amor, isso é vontade de trepar. Amor é relação amorosa. Porra, Google, aí até eu sei explicar qualquer palavra, né? Usar uma palavra pra explicar a palavra, porra, o que é amor? É relação amorosa. E relação amorosa é amor. E amor é relação amorosa. E relação amorosa é amor. E amor é relação amorosa, porra. E o outro mais problemático ainda. Devoção, adoração. Porra, aí partiu pra um outro patamar de amor. Eu vejo aqui minha amiga falando assim, ah... Eu tenho uma veneração, uma adoração pelo meu marido. Essa pessoa não faz sexo, ela faz novena. Não dá. Eu, já que Marília Mendonça tem 23 anos e virou a papisa dos corvos, eu vou tentar explicar um pouco o que é amor. Amor, por exemplo, é você não ter a senha do celular. Eu poderia dizer que é isso, mas isso no caso é burrice. Amor é quando você vai dormir de conchinha e topa-se a parte de fora da conchinha, mesmo sabendo que no outro dia seu braço vai estar fudido de dormente. Amor é quando você, meu querido, irmão, minha irmã, você, ó igreja aqui presente, vocês, meus irmãos, aceitam, entre outras coisas, lê o texto. É quando você posta uma foto em que o seu amado, sua amada, namorado, peguete, esposa, marido, saiu bonito, mesmo você tendo saído Satanás depenado de tão feio.
A perda da vaidade é sinônimo de amor, tá entendendo? Eu vejo alguns casais aqui, olha, veja bem. Meu amigo já perdeu a vaidade, olha, total. Isso significa que ele ama ela, tá entendendo? Ama, ama muito. Agora, a dica que eu dou é, já que perdeu a vaidade, não perca o dinheiro. Senão você... Ô, gente, aqui eu termino. Senão você vai ser o próximo a ouvir Marília Mendonça.